Está começando o protocolo, estão vindo para o gramado as duas equipes, Corinthians e Ponte Preta. Vimos até o Danilo ali, né, entre os jogadores do Corinthians. Ele estava aqui no gramado no aquecimento, ele está afastado há muito tempo por contusão, acho que nem está inscrito no Campeonato Paulista, mas está ali. Passou junto com o grupo, hoje vem todo mundo, né, para poder acompanhar de perto este momento decisivo do campeonato. Corinthians e Ponte Preta estão entrando no gramado da Arena Corinthians para a última partida do Paulistão 2017. Corinthians com uma grande vantagem aberta no primeiro jogo por 3 a 0. Pode até perder por 2 gols de diferença, que mesmo assim será campeão. Está começando o protocolo, estão vindo para o gramado as duas equipes, Corinthians e Ponte Preta. Vimos até o Danilo ali, né, entre os jogadores do Corinthians. Ele estava aqui no gramado no aquecimento, ele está afastado há muito tempo por contusão, acho que nem está... Apita o árbitro! Os últimos 90 minutos de bola rolando no Campeonato Paulista 2017. Aqui na ponta. Bola para ele. Olhou lá por dentro, olha a passagem ali pelo meio do Jadson, mas a bola ficou longa, ficou fácil. Vem a cobrança do Luca. Joga para trás, Arthur, lá vem cruzamento para dentro da grande área. O toque de cabeça sobrou para o Cleison, foi para o chão. Lá está dando falta no lance anterior. Reclamaram um toque de mão ali, né, no primeiro cruzamento. E depois, quando o Cleison domina, chega uma carga ali do Fagner, mas o árbitro está dizendo que já tinha marcado a falta anteriormente. O potencial é sempre com o Luca. Vai arriscar? Arriscou. Pertinho ali de Vila Matilde, mais ou menos, caiu essa bola. Claro, atraindo a Ponte Preta, esperando a situação do contragolpe. Esse ataque aí, a chegada do Luca. Deu uma cavadinha na área, o Cássio foi... Vem o levantamento do Jadson, subiu o Jô, não pegou, Arthur briga, Pablo na bola, o juiz está dando falta ali. Está revendo aí como o Jô subiu na primeira e não pegou, e aí na sequência, o Pablo na disputa de bola ali, usa o braço, né, em relação ao Nino Paraíba. Premier Play, vire pro agora. Boa bola para o Nino Paraíba, ele adiantou muito, vai... Opa! Pablo chegou rasgando no carrinho. E vai tomar cartão amarelo, né? O pessoal da Ponte Preta quer o vermelho. O juiz já está com o amarelo na mão. Agora foi a entrada que beirou ao crime do Pablo, hein? Porque se ele pega o jogador da ponta, arrancava a perna fora. Olha a voadora que ele dá, ó. Meu Deus! Merecido, Noriega? Merecido, merecido. A gente lembra que na regra está fazer a falta, ou tentar fazer. E o Luca do outro. Um destro, o outro para bater de esquerda. Vamos ver quem é que define. Autoriza a cobrança, a arbitragem. Partiu Luca. Direto para fora. Cássio estava acompanhando, a bola foi embora. Nestes 99 jogos que o Corinthians já fez aqui na sua arena, são 69 vitórias, 23 empates, Cássio. O jogo está sendo na Arena Condá e Chapecó. No intervalo campeão, você vai ter gols, lances dos principais estaduais pelo Brasil que estão rolando neste momento. Aí o Luca. Encara ali a marcação do Balbuena. Traz para o pé direito, Balbuena foi para cima e fez a falta. O jogo de novo está parado, é falta agora para a equipe da Ponte Preta tentar jogar a bola na grande área. Campeonato Mundial de Surf, hein? A partir da próxima terça-feira tem a etapa brasileira do Mundial de Surf. Vai ser disputada em Saquarema, no estado do Rio. E o SportTV.com, arena que está praticamente lotada. Poucos lugares em branco, lá vem o Luca, de novo cruzamento, agora muito aberto, Cássio, é escanteio. Cássio deu um tapinha na bola, embora não tivesse muito ameaçado ali por ninguém, mas o goleiro não pode confiar, né? O goleiro tem que ir lá e meter a bola para fora. Escanteio lá pela direita e o Luca corre daqui para lá para bater, veja de novo, ó, Cássio dá um tapa na bola. De novo o Luca na cobrança. Jogadinha ensaiada, botou para trás, Nino Paraíba, sai o cruzamento, segunda trave, chegou Pottker, Cássio, agora sim. Agora ele estava ameaçado ali pela presença do campeonato, do artilheiro do Campeonato Paulista, William Pottker. Jogadinha trabalhada, você vê aí o lançamento do Nino Paraíba, né? E o Pottker está esperando aqui do outro lado. Ontem segue pressionando, Cleison no cruzamento, Cássio foi lá no alto e ficou com a posse de bola. E saiu mal, hein? Entregou de graça pro Jadson. Tem o jogo pelo meio. Ele preferiu o Romero do outro lado. Ajeitou pro Maicon na trave. Olha a sobra do Jô. Tira Marlon. Foi para escanteio.
O Gabriel vibra e quase comemora o gol. Bola na trave do Maicon e na sequência o zagueirão metendo para escanteio. Olha a saída errada do Aranha, o Cadu vacilou também por ali. Aí o Jackson, perceba lá o Romero entrando do outro lado. O Romero ajeita, Maicon, bola no pé da trave. Jô, e a bola explodindo no Marlon. Torcedora corintiana não acredita. Lá vem o Jadson na cobrança do escanteio, no meio da grande área, chegou, pá, meteu para fora. Sport TV, somos todos campeões. Outra vez o Luca. Fernando Bob. Luca, boa bola por dentro. Cleison dominou na frente do Balbuena, evitou o Pablo. Rolou lá na direita, Nino Paraíba. Romero marca. Trouxe para a perna esquerda, arriscou o tiro direto, Cássio, para fazer a defesa. E se inscreva. E agora está saindo um cartão amarelo para o Nino Paraíba, por essa pegada aí em cima do Romero. Falta para o Corinthians. Agora, Vilaron, como costuma acontecer em jogos do Corinthians, o adversário fica com mais tempo com a bola. Mas a melhor chance de gol até agora foi do Corinthians. Foi, a Ponte entrou com uma estratégia muito clara, viu? Desde o início a gente fala de explorar os lados do campo, principalmente o lado esquerdo aqui com o Luca e com o Arthur. Só que o Corinthians percebeu isso muito rápido. Cleison briga, chega o Pote, que era abertura para o Luca. Agora o Corinthians está meio desarrumado ali atrás. Bola tocada para o Elton. Esse é o Jadson, repare o Nino Paraíba, passando sempre veloz. Lá vem cruzamento para a grande área. Balbuena ganhou mais uma. Olha a sobra do Elton. Cabe o tiro. Perdeu o ângulo. Tocou aqui para o Luca. Riscou direto e meteu para fora. Sport TV, somos todos campeões. Novo Rexona Invisible. Nada é melhor contra manchas e transpiração. Na próxima quarta-feira tem Copa do Brasil e tem Recopa Sul-Americana aqui no canal Campeão. Tem um recurso que é o da velocidade, do contragolpe, do jogo pelo lado do campo. Quando isso não se apresenta, a Ponte tem muita dificuldade no meio campo, né? Não é um meio campo criativo que faça uma virada de bola. Quando o Corinthians, nos raros momentos em que o Corinthians se desarruma ou dá algum espaço na defesa, a Ponte demora demais para fazer o passe. É aos poucos, né, Vila? O Corinthians foi chegando, vai chegando. Falta muito ao Corinthians hoje o Rodriguinho. Se o Rodriguinho está em campo hoje, algumas situações que se apresentaram, aí fatalmente o Corinthians já tinha feito um gol. Camacho achei meio solto ali, meio perdido, sem saber o que fazer. A Ponte, como o Lori falou, tentou agredir pelos lados, o Corinthians controlou o jogo muito fácil, de forma muito rápida. Milton Nori, eu imagino assim, aqueles 15 primeiros minutos, ok, vamos ver o resultado do papo no vestiário, mas eu já imaginaria até uma substituição, algumas substituições, agora na saída do segundo tempo. Eu acho que o Pedrinho ou Cleiton encaixariam bem nesse time do Corinthians no lugar do Camacho. E do lado da Ponte, se a Ponte quer encontrar um plano B, já que as jogadas pelos lados estão bem marcadas pelo Corinthians, por que não o Renato Cajá ali pelo meio, para evitar que o Pottker saia tanto da área para buscar essa bola? Lá se vão 40 anos desse jogo, né? Enquanto que o de 80 já são 37 anos. Jadson está na bola. O juiz chama atenção lá para os empurrões na área. Autorizado o Jadson, a bola vem para o meio da grande área, subiu para ganhar o Cadu lá dentro. Fagner foi para a disputa ali, mas levou a melhor o Luca. Aciona o Pottker e a falta, buscar o fundo do campo. E lá vem cruzamento, bola para o meio da grande área, chega rasgando ali o Balbuena. Ponte pega a sobra com o Fernando Bob. Arthur, teve tempo de se recuperar. E tome cruzamento na grande área, vai sair o Cássio lá no alto para ficar com a bola. Campeonato Paulista, amanhã tem a festa de premiação. Amanhã, a partir das 8h15 da noite, o Sport TV mostra ao vivo a festa de premiação do Campeonato Paulista. E na sequência, você acompanha o Bem Amigos com o Galo. Este aí é o Cássio com a bola. Chutão, buscando a cabeça do Jô. Bola passa por ele pelo Cadu, mas vai se oferecer ali para o Nino Paraíba. E aí o Marlon. Então na esquerda, Arthur. Corinthians avança um pouquinho seus homens de marcação. Deu certo. Fagner veio, fez o corte. Boa bola para o Jadson. Na enfiada de bola para o Romero. Ele abatido, Aranha. Voltou o Romero. Gol do Corinthians. Romero. 16 minutos.
minutos do segundo tempo. Numa roubada de bola, você repara no toque errado do Fernando Bob. O Fagner de primeira pro Jadson. O Jô tá acompanhando. Olha o Romero chegando livre ali por dentro. E ele olhou pro Aranha, bateu de primeira. Aranha pega e no rebote o próprio Romero empurra pro gol. E vocês aí ficam falando que ele só marca e tal. Romero. Aí a cobrança do Ravanelli, bola pro meio. Marlon. Gol! Na marca dos 40 minutos, Marlon, na bola cruzada na grande área, ela foi passando.